Eu sempre achei que eu casaria com um cara contador de piadas e sempre pedi a Deus um cara dançarino bonachão. Mal sabia eu, o Carlos é um senhor dentro de um corpo jovem. Responsável, pontual, econômico e focado. Tudo que eu não sou. No fim, você era o que eu pedi a Deus. Poderia não ter sido do jeito que eu descrevi. Mas Deus deu exatamente o que eu precisava. Você é o meu maior presente. E com certeza o maior. Quem encontra uma esposa encontrou algo excelente, recebeu uma bênção de Deus. E olhando para trás, eu consigo acreditar nisso. Eu quero que saiba que te acho uma guerreira, sempre dedicada em seus projetos, sempre buscando melhorar o que já faz bem feito, com muita perseverança e criatividade. Isso me enche de orgulho. Hoje estamos perante Deus, selando em definitivo nossa união. Não posso aqui prometer que sempre será fácil, mas posso prometer estar sempre do teu lado. Te apoiando, protegendo, incentivando com o meu jeito meigo e bem direitinho de sempre.